aqui é Paripe. Porra, eu pisquei aqui, esse cara freou. Ele cresceu na minha frente. Ó, meu tio, corre, meu tio. Ah, mas quer dizer que eu virei referência de maluquice pros motos filmadores daqui. O Franklin, o Lucas. Os caras quando fazem um negocinho mais de gaiatice. Porra, tá parecendo um rolibório. Opa aí, velho. Que bicho gaiato, velho. Chamou de maluco? Eu não sou louco? Onde eles tiraram isso? Radar, me engula. Vamos saindo de... Entra mesmo? Ó, você dando seta errada. E blitz. Boa noite.
Liberado? Obrigado. Que chuva inconveniente. Pra fechar o vídeo, chuva e blitz.